Hollywood aqui hoje, está em mais um festival de música na Califórnia, dessa vez na cidade de Irvine, fica em OC, mais ou menos uma hora e pouco de carro de LA. E a gente veio aqui hoje para, entre outras coisas, prestigiar a banda 30 Seconds to Mars, que é nada mais, nada menos que a banda de Jared Leto. Para quem não sabe, eu tenho uma paixão platônica por Jordan Catalano desde que eu tinha meus 20 anos de idade. Foi um personagem que ele fez no seriado My So Life, Minha Vida de Cão, enfim, foi um marco na história. Quem tem mais de 30 anos vai lembrar, porque é inesquecível. E eles vão tocar aqui no palco principal, que fica ali embaixo, vocês devem estar vendo, um anfiteatro aberto. Super legal nas montanhas, o portal de fim da noite, os portões abriram no meio-dia, vão ter várias bandas bacanas, quem vai fechar o portal é o Black Keys, enfim, que é uma super banda, eu já os vi no Coachella, e esse é o palco menor, tem bastante gente aqui, uma garotada que vai ter uma universidade super famosa, enfim, então a galera é jovem, cheia de energia. E nesse os primeiros shows vão rolar aqui nesse palco, depois o palco principal é às 4 horas da tarde, se não me engano. Como sempre, muito tranquilo, muito bem organizado, a gente é revistado na entrada, da garantia de segurança do pessoal. Os shows vão começar daqui a pouco e aqui toda a estrutura, como vocês sabem, né, várias lugares para comprar bebida e, enfim, comidinha, praça de alimentação. Os festivais aqui, realmente a organização ainda me encanta profundamente. Todo mundo entra em silêncio, sem empurra-empurra e sem confusão. Adoro! Por isso que eu venho. Então, esse aqui é o menor palco do festival e fica aqui cercado as montanhas de Irvine. Esse é o menor palco aqui do Festival de Irvine, que mais tarde o 30 Seconds to Mars vai tocar. Então aqui é o clima tranquilo, né? Total paz do festival. Lá embaixo está o palco principal, que é o anfiteatro com um lugar marcado. Bom, a gente está acostumado com Coachella no meio do deserto, aquela imensidão. Acho aqui pequeno, mas enfim, não, é super bacana. E o que importa é a qualidade das bandas, né? Aqui a gente tem uma pracinha de alimentação, os banheiros ainda cedo, devem encher mais, mais tarde devem encher mais, com certeza. Enfim, e a galera, como eles dizem aqui, deixa eu ver. Enfim, Budweiser, o povo já aquecendo e se preparando pro show, que começa aqui. Daqui a pouco no primeiro palco, daqui a uma meia hora mais ou menos. Então vamos lá, né? Vamos aproveitar e vamos conhecer essa região, que pra mim é novidade. Então eu tô super feliz de estar aqui, porque eu tô conhecendo com vocês esse espaço. Estamos aqui direto de Irvine, no festival de música, galera chegando. Gente, esse clima pacífico e fácil de entrar, super organizado, me anima a frequentar os festivais de música aqui na Califórnia. E as locações também, né? Coachella no meio do deserto, aqui em Irvine, no topo dessas montanhas, são lugares super bonitos e que transmitem a mesma paz, que é o objetivo dos festivais, né, gente? Muita paz, muita tranquilidade, desde lá dos velhos tempos do Woodstock, que foi o grande primeiro festival, foi numa fazenda com grandes e inesquecíveis ídolos do rock. Enfim, galera tá aqui se preparando pro... Se preparando não, né? Tô só curtindo. A conexão na internet nunca é muito boa nesses lugares, mas enfim, é até bom que a gente dá uma relaxada, né? Pra observar outras coisas. Particularmente, eu sou mega fã de show em lugares abertos. E aqui em Irvine não vai ser diferente. Esse anfiteatro é sensacional, gente. Olha quanta gente, ainda tá vazio, porque os principais shows começam mais tarde. Mas olha, não vou enganar vocês não. O lugar é lindíssimo, tá um dia maravilhoso, tá calor, graças a Deus. Quando o sol se põe, sempre fica um pouquinho, a gente precisa de casaco. Mas assim,
assim, é demais, demais. Dando uma panorama pra vocês. Hoje, Alexandre Simões, Jordan Kellano, Jared Leto vai estar no palco. Enfim, eu vou vê-los pela primeira vez. Sei que a banda tá na estrada há algum tempo, mas enfim, tô emocionada, porque o Jared tá na minha vida desde que eu tinha 20 anos de idade, por causa do My So Called Life, o show que ele protagonizava. Então ele foi meu primeiro crush, como diz, minha primeira paixão na TV. Então assim, o palco é bacana, tem uma galera que vai ficar lá na frente, meu lugar é legal, então tô ansiosa. Isso é totalmente Hollywood, né? Porque nada mais glamouroso que uma boa música que a galera curte com muita paz. It's been a pleasure to be here and play for you. Thank you so much.